Vamos mudar de assunto, vamos conversar com Daniela Calçavara, porque um homem de 59 anos morreu enquanto ele trabalhava com um trator em um sítio. Dani, conta pra gente como é que aconteceu esse acidente contigo. Ana, o professor Carlos Alberto Roque é, acabou sofrendo um acidente no sítio da família, em Joaquim Távora, a cidade fica no Norte Pioneiro. Ele estava trabalhando ali preparando a terra. Quando passou por um barranco que cedeu o trator, então tombou, acabou tombando por cima desse homem. O SAMU foi chamado, mas apenas constatou o óbito. Gerou uma comoção grande na cidade, porque era uma pessoa bastante conhecida, foi diretor de um dos colégios ali mais tradicionais, em Joaquim Távora. Então ficou né, essa comoção muito grande por conta de ter sido. Um acidente ali enquanto ele estava trabalhando no sítio da família. A gente também empresta os nossos sentimentos, né, Ana? Para que todo mundo da família aí encontre a serenidade com o tempo passando aí, porque a gente sabe que a perda de alguém querido nunca é fácil, né? Tristeza, hein, Dani Calçavara? Claro, solidariedade aí para toda a família, né? Força nesse momento. Obrigada por enquanto. Bom trabalho para você.